Come stare? O peão ficou avariado, ou bater nas rochas, tenho que trocar de peão. Eu tenho o chip do peão estragado. Não me está a apanhar sarcos. Este não é para ti. Este não é para mim, está bem. Não. Tenho que ir trocar de peão, meus amigos, olha. Este já não é família de sarcos. Uma dourada francesa? Como vêem, foi só trocar o peão, era o chip que estava estragado. O chip, o peão andou a bater nas rochas, pronto, é o que dá. Como vêem, foi depois de mudar de peão, estava com defeito no chip. Eu não vos posso mostrar o chip do peão, senão vocês vão comprar igual e não pode ser, né? Ele bateu numa rocha, o resultado, saiu um burro destes, este burro que aqui está dentro, foi a avaria do peão. Pronto, como vêem, é um bocado a hora, muda de peão, apanha logo uns charguetes. Pronto, são uns palmetes pequeninos, não há mais. Isto foi uma pequena brincadeira, fiz agora ali do cabo raso, até aqui esta zona, oitavos, exato. Está feito mais uma pequena brincadeira. Vocês queriam ver o chip, né? Mas não posso mostrar o chip. Só os peões. Pronto, meus amigos. Subscrevam o canal. Vou fazer estas pequenas brincadeiras.